Olá, bom dia. Sejam todos muito bem-vindos, muito bem-vindas a este primeiro webinar da Breach em 2021. Eu sou Ana Paula Vitelli, presidente da Câmara de Comércio e Indústria no Brasil. E vou usar os minutos iniciais para falarmos um pouquinho sobre a Breach, né? Câmara Britânica de Indústria e Comércio no Brasil. Gostaria de começar contando a você sobre a nossa missão. A Breach tem como referência ser a comunidade empresarial, né? A referência da comunidade empresarial Reino Unido, Brasil, trazendo aos nossos associados e à comunidade de uma maneira mais ampla, um fórum cada vez mais relevante de discussão para o incremento do comércio bilateral, investimentos, serviços e relacionamentos. Estamos presentes em São Paulo, no Rio de Janeiro, no Paraná e Minas Gerais. E fazer parte de nossa associação, fazer parte desta comunidade, significa ter a oportunidade de engajar-se com uma comunidade de executivos e empresas, executivos de alto poder de decisão no Brasil e Reino Unido, e empresas relevantes nesses cenários. A Câmara opera por meio de comitês e grupos de discussão em diversas frentes e temas, conforme inclusive exibimos no nosso slide de abertura antes de darmos início a esta sessão. Se você tiver interesse em conhecer um pouco mais sobre os diferentes comitês setoriais nos quais a Breach atua, visite o nosso site no www.breach.com.br. Eu então agora gostaria de passar para os nossos agradecimentos. Inicialmente aos associados mantenedores da Breach, cujas marcas estiveram amplamente divulgadas também na nossa tela de abertura antes do início desta sessão. E então passo os agradecimentos àqueles envolvidos com a organização deste evento de hoje. Inicialmente, Carolina Ures, presidente da Breach em São Paulo, da nossa filial São Paulo, e que também atuará como moderadora deste evento hoje. E também agradeço, obviamente, ao nosso ilustre palestrante desta manhã, o senhor Juliano Costa, da Pearson, e ele nos honra, então, com uma discussão interessantíssima sobre o cenário de educação, e a Carolina falar um pouco mais sobre o Juliano em termos de sua apresentação. E agradeço também, como palavras finais, ao Fabrício Soares, gerente da Câmara, que trabalhou para a organização deste evento nos seus bastidores e nos auxilia com toda a operação técnica aqui deste webinar. Carolina, chamo você então ao nosso palco e também Juliano ao nosso palco. Vocês podem então abrir suas câmeras e passo a palavra a você, Carolina. E aí eu fecho a minha câmera. E desejo a todos uma excelente discussão, um excelente evento. Muito obrigada. Bom dia, obrigada, Ana. Obrigada pela introdução. Muito bom poder contar com você fazendo a abertura do nosso primeiro webinar do ano. É uma honra poder ter um seminário tão importante para todas as angústias, né, que a gente tem vivido nesses últimos tempos. Como o próprio Juliano menciona, ainda é o segundo tempo de 2020, parece que não parou, e a gente agora está mais, pelo menos um pouco mais calmo, um pouco mais tranquilo com as perspectivas do que pode acontecer, e acho que esse tema é mais do que nunca muito importante a gente debater, entender o que, que alguém tão especializado como o Juliano pode contribuir em termos de informação para nós, para nos acalmar ainda um pouco mais. Com boas notícias para começar o ano. Eu queria falar um pouquinho sobre a dinâmica do webinar, né? A gente tem como tema central, como a Ana mencionou, tecnologia, práticas educacionais e o ensino em 2021. O tema é bastante amplo e a gente, em conversas com o Juliano, já identificou o quanto esse tema é abrangente. Possivelmente a gente vai fazer outros com ele, porque realmente a gente tem muita coisa interessante para falar e todos essas nossas conversas vão estar gravadas e disponibilizadas no nosso canal do YouTube, tá? Como todos os nossos
webinars, eles vão estar gravados para acesso futuro, para rever ou para ver pela primeira vez, quem tiver aqui, que não puder participar da nossa conversa agora. A gente decidiu fazer, para a gente começar o ano mais flexível, né, um formato de entrevista, então a gente vai debater determinados temas. E ao final do nosso webinar, a gente vai ter um período para a sessão de perguntas e respostas, que vão ser exclusivas para os associados da Câmara. E a gente pede que vocês, por favor, identifiquem o nome completo da pessoa que vai fazer o questionamento e o nome da empresa no nosso chat, para a gente passar para o Juliano. Vai haver uma curadoria para a gente poder aglutinar as perguntas e não repeti-las, né? Mas, de qualquer forma, todas vão ser respondidas ou por e-mail, eventualmente, ou hoje no próprio webinar. Bom, queria também agradecer, enfim, a oportunidade de a gente fazer esse primeiro encontro com uma pessoa tão categorizada que é o Juliano, né? O Juliano é licenciado em História pela Universidade Federal de Alagoas, especialista em docência para o ensino superior, História do Brasil e mestre em Educação Brasileira pelo FAO. Ele atuou como professor de História e Filosofia em Educação Básica, como professor de Filosofia, Sociologia, Antropologia e História no ensino superior. Foi coordenador escolar, consultor pedagógico e gerente pedagógico nacional do Sistema COC de Ensino. Atuou como gerente nacional de consultoria pedagógica para a Educação Básica da Pearson, diretor pedagógico e vice-presidente de educação no Brasil. E agora é VP de Produtos Educacionais da Pearson para toda a América Latina. Enfim, a gente tem aí uma pessoa de bastante peso. Queria, então, Juliano, pedir para você fazer uma pequena introdução sua, da Pearson, né, do contexto do que a gente está querendo conversar aqui. E se você pudesse também iniciar sua fala um pouco sobre a atuação do Brasil no combate aos problemas enfrentados no cenário educacional durante a nossa querida pandemia, aí, que parece não acabar. Por favor, te passo a palavra. Obrigada. Carolina, obrigado pelo convite. Ana Paula também, muito obrigado pelo convite para estar aqui com vocês hoje. É sempre um privilégio, em tempos tão, tão voláteis, ter a oportunidade de falar e, principalmente, a oportunidade de ser ouvido. Eu acredito que, numa era de tantos Instagramers e YouTubers, nós tentarmos trazer uma discussão qualificada em qualquer instância vale muito, porque ela se reproduz em escalas que a gente não tem controle, né? Uma vez gravado, uma vez disponibilizado no YouTube e em outras plataformas, definitivamente a sua voz chega em lugares que você não imaginava. Eu, como você comentou, eu sou Juliano Costa. Eu diria que eu sou um professor no mundo corporativo, porque fundamentalmente a minha escolha profissional ao longo da minha vida foi educar, foi ensinar. Mas nos últimos 12 anos eu realmente venho nessa jornada corporativa nacional e depois internacional na Pearson. A Pearson é a maior empresa de aprendizagem do mundo. Nós temos quase 25 mil colaboradores ao redor do mundo, né? Estamos listados nas 100 empresas da Forbes, como as 100 empresas mais relevantes em termos de faturamento e de impacto no mundo, e somos definitivamente responsáveis por educação para mais de 200 milhões de estudantes ao redor do planeta. E no Brasil, somos menos conhecidos enquanto Pearson e mais conhecidos nas marcas que nós carregamos aqui, em sistemas de ensino de educação básica, o COC e o Dom Bosco, na área de franquias de idiomas, a Wizard, o IASIS e a Skill. No ensino superior, temos a maior plataforma de livros digitais do país. De usuários em ensino superior, sendo 1 milhão de IA, então isso já é. E também no mercado de saúde mental, nós temos a Pearson Clinical, que é uma das duas maiores provedoras de testes de saúde mental, de recursos humanos, de estresse, ansiedade, burnout, tudo isso como parte do nosso portfólio na América Latina. Aqui na América Latina atuamos em 20 países, o Brasil e mais 19 países do México, a Argentina, com todos esses produtos também, em toda o lifelong learning do sujeito, desde os 3 anos de idade até a sua morte, porque não existe mais aposentadoria para o aprendizado no século XXI.
Legal, Juliano, super obrigada. Foi bem esclarecedor. É importante a gente entender a magnitude do que está por trás de você, né? Não só a sua, o seu próprio conhecimento individual, como toda a bagagem que você traz da própria empresa, né? Que você representa. Então, se pudesse falar um pouquinho sobre o Brasil e como a gente atuou, e o que a gente fez de bom e de ruim nesse ano aí tão desafiador, por favor. Importante para a gente discutir quais são as perspectivas para 2021 é a gente olhar para 2020 e entender o que nós colocamos de pé, né? Definitivamente, nós fomos pegos de surpresa como o mundo inteiro. O Brasil tem uma diferença fundamental, que é uma educação privada com um número muito elevado de estudantes. Nós temos 48 milhões de estudantes em educação básica e cerca de 8 milhões em ensino superior. E desses 48 milhões de educação básica, 8 milhões estão na iniciativa privada, 40 milhões estão na educação pública. E a educação pública brasileira, ela é fragmentada, ela deveria ser dividida, mas ela é fragmentada em três instâncias, que é o município, responsável em tese pelo ensino infantil e fundamental, o estado, responsável pelo ensino médio, e a universidade responsável, a federação responsável pelo ensino superior. Então, normalmente, a gente escuta universidades federais, né? Universidade Federal de Alagoas, Universidade Federal da Bahia, Universidade Federal do Rio Grande do Sul, porque, em grande maioria, a federação é quem mantém as universidades, com algumas exceções, de São Paulo, a USP, como a Estados Unidos. Nessas três instâncias, organizar uma educação pública no ano passado foi muito difícil, né? Muito difícil. Nós temos um órgão extremamente atuante e competente, que é o Conselho Nacional de Educação. Então, definitivamente, se a gente conseguisse dizer que o Brasil deu uma resposta minimamente aceitável para a pandemia, e eu falo minimamente aceitável, porque eu considero que ela foi minimamente aceitável, porque em outros países simplesmente não foi feito nada, a educação paralisou completamente. Outros países que estão no mesmo nível de desenvolvimento que o Brasil, e nós costumamos comparar o Brasil não com países no mesmo estágio de desenvolvimento econômico ou socioeconômico, a gente costuma comparar o Brasil com Estados Unidos, com Inglaterra, com Alemanha, com França, porque definitivamente temos uma parte do nosso país, tem essa estrutura, tem essa cara de país desenvolvido. Outra grande parte tem cara de país em desenvolvimento e uma outra parte tem país subdesenvolvido. Então, essas pluralidades que convivem dentro do Brasil fazem com que a gente tenha que avaliar tudo por uma média, uma média entre essas três situações. Definitivamente, você não consegue comparar Higienópolis, a educação que foi feita em Higienópolis, com a educação que foi feita na favela do Sururu de Capota, em Maceió, de onde eu venho. Então, você tem uma discrepância social muito grande. Porém, nesse cenário, através das medidas que o Conselho Nacional de Educação sugeriu, que o Conselho Nacional não tem poder decisório, e que o MEC aceitou, por exemplo, a flexibilização curricular, a autorização da educação remota emergencial, esse é o termo, tá? Não é EAD, não é homeschooling, não é ensino remoto puro, é ensino remoto em caráter emergencial. Então, é sempre isso que a gente tem que pôr na mente, porque muitas áreas da sociedade imaginaram que nós deveríamos ter colocado um homeschooling ao modelo norte-americano ou uma educação à distância no modelo Google, e na verdade não é isso, né? O Conselho Nacional de Educação, talvez os nossos participantes do webinar não saibam ou não se recordem, até março do ano passado, a educação remota no Brasil, ela era proibida por lei. Em 2018, o Conselho Nacional de Educação havia referendado uma decisão legal e também tomada pelo STF, que havia sido feita uma consulta pública, de que a educação remota era proibida. A única autorização era 20% do currículo do ensino médio, que já é uma melhoria providenciada pela mudança da BNCC. No ensino superior, não. No ensino superior já tem 23 anos que o ensino à distância é autorizado, desde 1998, com a reforma do ensino superior do governo Fernando Henrique, que nós temos já um modelo extremamente maduro de EAD. Hoje, dos 8 milhões, quase 6 milhões estudam no EAD no Brasil, e isso tem já superamos a discussão sobre se tem qualidade, se dá resultado, enfim, já passamos por isso. Então, dado a mobilização do Conselho Nacional de Educação, que tem nomes muito, muito relevantes na educação brasileira, como Mozart Neves, como a Ilona Petkerhase, como a Maria Inês Fini, e o MEC, se por um lado
há uma crítica dos governadores locais e prefeitos a uma atuação mais efetiva de plano emergencial para o Covid. Por outro lado, autorizou, referendou tudo que o CNE colocou e os estados conseguiram, sim, dentro das suas limitações da federação, implantar modelos diferenciados, mas para entregar um mínimo de currículo. E óbvio que aqui eu não quero que se iluda achando que as pessoas em camada mais vulnerável foram atingidas por essas soluções. Não foram. Definitivamente existe um grupo forte na casa dos seus 12 milhões de estudantes que não foram atingidos de nenhuma maneira, por nenhuma medida tomada pelos governos. Porém, os outros 28 milhões de alunos da rede pública e os 8 milhões de alunos da rede privada foram atingidos de alguma maneira por uma educação transmitida em TV aberta, por uma educação transmitida via rádio, por exemplo, uma educação transmitida por parabólica ou uma educação feita, como a gente viu lá no interior do Maranhão, as atividades para serem feitas durante a semana e recolhendo na outra semana. Então, eu diria, Carolina, que nós fizemos sim um mínimo aceitável para tanto é que encerramos o ano letivo na grande maioria dos estados, com exceção de alguns estados que ainda vão encerrar agora em fevereiro, como o Espírito Santo, mas no geral encerramos o ano letivo e o próprio CNE entendeu que não era momento de reprovar alunos e que a avaliação da aprendizagem deve ser feita no período de 2 anos e não apenas de 1. Legal, obrigada, Juliano. E qual que você acha que está sendo o impacto desse novo modelo para o Brasil? E ele vai perdurar ou vai sofrer alguma modificação para esse ano de 2021? Bom, tomando como herança, e eu vou dividir impactos positivos e impactos negativos, porque eu acredito que isso pode deixar mais equilibrado a perspectiva para 2021, vamos começar com o negativo e terminar com o positivo. Negativo é que nós não temos plena consciência ainda, agora, dia 20 de janeiro, do impacto na aprendizagem dos alunos e quanto tempo isso será necessário para reverter isso. Então, trazendo aqui para vocês um dado da Unesco, a Unesco colocou que os países que não ofereceram nenhum tipo de aprendizagem ao período de 1 ano levarão até 14 anos para conseguir recuperar essa aprendizagem como um todo, plena, na cadeia completa de aprendizagem da criança e do adolescente. Para os adultos, é um atraso as-is, ou seja, se ele ficou 3 meses sem aula, são 3 meses que ele vai ter de recuperar, porque definitivamente o adulto, grande maioria da formação dele é cognitiva, com algum pequeno aspecto comportamental ou de habilidades para o mundo do trabalho. Na criança e no adolescente, não. Nós falamos da cognição, nós falamos do comportamento, nós falamos da socialização, nós falamos da questão socioemocional. Essa dimensão completa foi muito prejudicada pela pandemia e quem ficou 1 ano sem acesso à educação, a Unesco diz que pode levar até 14 anos, dependendo da política pública, para recuperar esse cenário como um todo. Então, nós não sabemos ainda, porque os processos de avaliação acontecerão agora em fevereiro, na maioria dos estados, o que a gente está chamando de diagnóstico de 2019. Então, esse haverá um diagnóstico cognitivo e nos estados que se organizarem, um diagnóstico social e emocional. Então, aquele momento de acolhida para entender se a criança está em condições de voltar plenamente para a atividade coletiva, se ela não teve problemas, por exemplo, de violência familiar, de ausência de pai e mãe ou de ausência de responsável, se ela passou 1 ano tendo prejuízos que geraram memórias afetivas que precisam ser trabalhadas pela escola. Enfim, tudo isso será feito agora entre fevereiro e março. Após isso, terá que ser feito um plano concomitante entre o que tem que ser desenvolvido em 2021 e um plano de recuperação de 2020. Então, o Conselho Nacional entende que esse plano concomitante paralelo deve durar até dezembro, até o fim do ano de 2021. Então, por isso que eu estou costumando dizer que nós não estamos em 2021 e em educação nós estamos no segundo tempo de 2020. Talvez 2021 realmente comece em agosto, em setembro, com todos os grupos de risco e os profissionais de educação vacinados e as famílias conscientes de que podem ter 100% dos estudantes ocupando 100% do tempo e do espaço escolar. Então, nesse cenário, o lado negativo é isso. Precisamos avaliar esses prejuízos cognitivos, emocionais e sociais
que as crianças e adolescentes tiveram, que os adultos tiveram cognitivamente, e precisamos criar um plano de recuperação para isso, sem esquecer que 2020 precisa seguir. Né? A criança progrediu para o nono ano, a criança progrediu para o ensino médio, mas só materializando, Carol, de uma forma mais efetiva, 2,6 milhões de estudantes não participaram do Enem no último domingo. Então, 51% dos estudantes não foram ao Enem no último domingo. O que é que isso significa? Que esses 51% de estudantes não poderão ingressar nas universidades que só têm a nota do Enem, a não ser que elas aceitem a do ano anterior, mas isso não vai capturar os estudantes de terceiro ano do ensino médio, que são na casa aí de 1 milhão de estudantes. Então, vamos dizer que 500 mil não fizeram o Enem, e isso gera um atraso que, se ele não quiser entrar numa universidade privada ou numa pública que aceite outro modo de ingresso, ele vai esperar 1 ano para entrar na universidade, que é 1 ano no mercado de trabalho. Então, essa cascata vai acabar chegando nas empresas brasileiras daqui a 4 anos nos cursos de licenciatura ou bacharelado regulares, 5 anos para cursos de engenharia ou direito e 6 anos para cursos de medicina. Então, isso é um exemplo de como esses 2,6 milhões de faltantes no Enem podem impactar a cadeia produtiva no final desse processo e que nós só vamos enxergar isso daqui a 5 anos, 4 anos, quando buscarmos professores, quando buscarmos engenheiros, quando buscarmos médicos que não vão estar saindo porque não ingressaram pluralmente em todas as vagas disponíveis no ensino superior. Então, isso é uma situação. Ano passado, por exemplo, nós tivemos turmas de medicina e engenharia que foram canceladas pela ausência de ingresso em julho do ano passado. Então, você perdeu ali turmas, nós não temos a mensuração exata de quantas vagas foram congeladas, mas qualquer 50 médicos que deixem de se formar, 50 engenheiros já é um problema num país que carece de mão de obra qualificada como o nosso. Por outro lado, do ponto de vista positivo, nós vamos sair dessa pandemia com um parque tecnológico montado minimamente, seja para educadores, seja para escolas, seja para famílias. Né? Um parque, nós tivemos um crescimento, a indústria brasileira, por exemplo, que vende para o mercado educacional, como a Positivo Tecnologia, como a Multilaser, e que, por exemplo, a Multilaser, nós tivemos parcerias com a PIS ao longo do tempo para vários dispositivos, elas conseguiram ter um crescimento gigantesco, especialmente de aparelhos para educação, especialmente de notebooks formatados para videoconferência, para atividade em nuvem, o que já vem com ferramentas da Microsoft, do Google, enfim, desses que forneceram gratuitamente pacotes para a pandemia já pré-instaladas e com plataformas de capacitação para o uso. Então, eu acredito que isso vai ser muito positivo, se a gente tivesse que imaginar, né? E do outro lado, e aí a Pearson, por exemplo, fez um trabalho gigantesco com nossas 2.500 escolas em educação básica, em franquias, e com as 200 universidades que atendem, de capacitar, treinar professores, estruturar plataformas e criar uma experiência definitiva de sistemas de aprendizagem, de avaliação para a educação básica no Brasil inteiro. Então, isso é uma herança que a gente levaria 10 anos para compor metodologias, plataformas e estruturas. Nós conseguimos aqui fazer, como dizia Juscelino, 50 anos em 5 ou 5 anos em 5 meses. Né? Eu queria só dar um número aqui para voltar para você, Carol. Nós tivemos 6 milhões de aulas online no ano passado, só na Pearson. Então, você imagine ao vivo, 6 milhões de aulas ao vivo online. E também no mercado corporativo, criamos soluções para essa educação à distância, porque as empresas, nós tivemos que fazer isso, né? E as empresas também tiveram que se moldar a isso. Putz, é impressionante, né? Esses números e o crescimento e o quanto a gente teve que se reinventar, né? Em frente a essa situação aí tão calamitosa. Eu fico me perguntando, Juliana, o que a gente consegue, enfim, você já falou um pouquinho sobre o parque tecnológico, quanto isso se expandiu aceleradamente, né? Nesse 1 ano houve um crescimento realmente muito acentuado. O que você acha que, enfim, tenho duas perguntas, três. Uma é o que você acha que a gente poderia ter feito dentro das limitações que o Brasil teve, né? Enfim, dentro da surpresa do que aconteceu, ninguém entendia no início do ano passado
o que, que isso efetivamente seria, né, para o impacto da educação, e até hoje a gente não conseguiu, como você mesmo mencionou, quantificar efetivamente o dano que isso vai trazer para toda essa geração. Mas o que, que a gente poderia aprender para esse ano de 2021, que a gente faça diferente, que a gente faça melhor dentro das limitações estruturais e, obviamente, financeiras que a gente tem em relação aos outros países, enfim, a gente deveria dedicar mais, mais recursos financeiros, como até alguma política pública que a gente poderia atender para poder solidificar esse crescimento que a gente teve acelerado? E a minha segunda pergunta é: o que, que disso vai ficar pós-pandemia? Quer dizer, o que, que a gente já identificou como pontos positivos que não são simplesmente circunstanciais, né? Que a gente eventualmente modifique a nossa maneira de pensar e agir para todos esses alunos que estão hoje se deparando com uma educação, obviamente, que emergencial, mas o que, que não seria emergencial? O que, que poderia ser... até que você mencionou, né, o ensino remoto em caráter emergencial. Então, o que não seria, né? O que, que seria definitivo? E, por fim, eu queria te perguntar qual é o modelo que você acha que aqui no Brasil funcionou melhor? O que, que a gente teve como experiência, ou pelo menos pela Pearson, o que, que vocês identificaram como um modelo ótimo, vai, que poderia ser usado como uma referência? Desculpa aí a enxurrada tentar, de perguntas. Eu vou tentar me lembrar das três, mas se eu esquecer, eu te chamo para você me relembrar. Primeira, tá, o que é que nós poderíamos ter feito de melhor? Na verdade, eu acho que a pergunta, ela permanece no presente, né? Porque o que é que nós podemos fazer de melhor? Porque nós ainda não conseguimos estabilizar a experiência. Eu diria, por exemplo, o governo de São Paulo autorizou o retorno agora para 1º de fevereiro com 35% dos alunos em caráter de rodízio, ou seja, 65% dos estudantes vão permanecer em casa durante certos dias ou a maioria do tempo da semana escolar. Então, 2 dias eles vão para a escola, 3 dias vão permanecer em casa e a escola vai ter que se estruturar nesse modelo híbrido. Eu diria que o primeiro ponto, Carolina, que nós deveríamos ter organizado, e aí eu estou falando do Ministério da Educação em primeiro, era definitivamente uma estratégia nacional de educação remota em caráter emergencial. Definitivamente um guia com parcerias de plataformas, várias empresas privadas ofereceram soluções gratuitamente para a pandemia. Várias. E elas fizeram isso diretamente com governos estaduais, municipais, ou empresas, ou escolas diretamente, para poder conseguir colocar. Nós temos vários exemplos. Isso não foi só no Brasil, isso foi no mundo inteiro, porque, obviamente, uma estratégia reputacional e de propagação da marca, que não tem nada mais justo do que isso, porém, para além das plataformas que têm um branding, uma marca forte, nós temos plataformas de código aberto. Por exemplo, se você quisesse fazer um ambiente de aprendizagem, várias universidades brasileiras usam o Moodle personalizado para o seu ensino superior. Isso poderia ter sido apropriado e transformado numa plataforma disponível para o Brasil inteiro. O governo arcaria apenas com as questões de servidores, que realmente são questões importantes, e cada escola brasileira, cada governo poderia fazer a sua instância, né, numa plataforma de aprendizagem que já funcionasse e colocar ela no ar para poder disponibilizar documentos. Nós tivemos municípios que tiveram que usar o WhatsApp, que tiveram que usar o e-mail, que tiveram que usar um repositório qualquer criado para os alunos com um link. E não é necessário, no momento de avanço de plataformas de aprendizagem, repositórios de conteúdo que nós temos hoje no mundo, bastava um guia, bastava um momento de dizer assim: olha, estamos disponibilizando essa versão Moodle de plataforma de aprendizagem para o Brasil inteiro. Se você quiser, o governo federal está colocando aqui, mec.plataformaremota.com/Amazonas/Camaçari/o estado que você quiser, o município, e criar uma instância copiada. Vou dar um exemplo de plataformas de videoaula. Existe uma plataforma de videoconferência gratuita de código aberto, espetacular, chamada Big Blue Button, que é usada por várias universidades no Brasil, que a maioria, por exemplo, na Federal de Alagoas, da qual eu sou egresso, usou para as defesas de mestrado, para as defesas de doutorado durante a pandemia, que apenas precisava de servidores. Mais nada, ela está pronta para usar a videoconferência. Ela tem ferramentas que
nem as plataformas que nós conhecemos como o Zoom, que nós estamos usando agora, tem de divisão em grupo. Agora o Zoom tem, mas no começo da pandemia não tinha. Mas a BigBlueButton já tinha, que são plataformas de código aberto. Então, esse primeiro modelo de um guia nacional de plataformas possíveis, não obrigatórias, porque se o Estado quisesse usar outra, maravilha. Se ele tem uma ferramenta já local para usar, maravilha. Segundo, um banco de videoaulas. Nós tivemos a maior produção de videoaulas, talvez, do mundo. A gente talvez só perca para a Índia, com o telecurso de segundo grau, que agora já não era mais telecurso de segundo grau, era o ensino médio, era a educação de jovens e adultos, e que nós tínhamos condições de fazer a mesma coisa. Disponibilizar, aqui na Princeton, nós disponibilizamos 8 mil aulas produzidas em 2 meses. Se eu disser para vocês que o custo foi alto, não foi. Teve um investimento, mas considerando a escala nacional, você fazer um banco de videoaulas preparado para ajudar os professores no modelo assíncrono de aula, então, plataformas públicas disponíveis para o Brasil inteiro, um banco de suportes pedagógicos poderia ter sido organizado até como esforço coletivo, se cada estado se responsabilizasse por produzir em estúdios locais 50 aulas, nós teríamos 2 mil videoaulas prontas num esforço nacional integrado com todos os secretários de educação. Super simples isso. Um outro ponto que poderia ter sido feito, e aí tem que ser após plataforma e infraestrutura, era um plano nacional de capacitação emergencial. Os nossos professores caíram na pandemia com as aulas remotas proibidas antes da pandemia e em 15 dias tiveram que começar a dar aula com videoconferência, gravar aula, gravar áudio. Seria muito fácil, apesar de dar trabalho, mas fácil do ponto de vista da decisão, de convocar 2 ou 3 universidades federais e dizer, vamos lá, eu quero montar aqui um curso de como estruturar a videoaula, como organizar o planejamento online, montar tudo isso, disponibilizar num hub para o Brasil inteiro, e em abril esses professores teriam um guia pronto para como organizar isso, templates de planejamento online, templates de avaliação online, enfim, eu acredito realmente que isso poderia... Eu tive uma discussão em setembro do ano passado com o Distrito Educacional de Miami e com a equipe, com o secretário da Educação de Miami, com professores, pesquisadores, e eles, apesar de terem dificuldades muito parecidas com as nossas, os pais terem dificuldade de acesso à internet, aos dispositivos, que a gente acha que todo mundo nos Estados Unidos tem Apple, iPad, iPhone, não é verdade. As populações vulneráveis continuam vulneráveis lá, como aqui, e Miami tem muito descendente hispânico em bairros mais pobres, que não é igual, obviamente, à favela brasileira, mas ainda tem limitações iguais aqui. Mas eles construíram todo um escopo e sequência das aulas, modelos das aulas para o currículo completo, criaram plataformas, fizeram parcerias com plataforma privada, porque isso é muito comum nos Estados Unidos e no Brasil, não é? Então, esse teria sido, Carol, o primeiro passo, um plano nacional de ensino remoto emergencial, considerando infraestrutura, considerando metodologia e avaliação e considerando integração com outras soluções de mercado. Isso poderia ter sido rápido, feito. Os secretários de educação estavam dispostos, pediram por isso durante muito tempo. Na ausência disso, cada governo fez o que podia, né? E lembrando que os governos têm uma Secretaria Estadual da Educação, mas que não é o Ministério da Educação definitivamente. A gente tem aí uma escala em termos de recursos, em termos de equipe técnica. A equipe técnica do Ministério da Educação é espetacular. Conheço muitos técnicos e tem uma capacidade produtiva gigantesca para isso. A sua segunda pergunta, relembra para mim a segunda pergunta, por favor, de forma sintética. O que eu estava lembrando é o que, que isso vai, o que, que vai permanecer, assim, enfim, depois maravilha. Que a gente conseguisse resolver essa desarmonia, né, e duplicação e triplicação de esforços, né, enfim, de competências e tudo isso, a gente, em primeiro lugar, a gente vai conseguir incorporar isso permanentemente, e pós pandemia o que vai perdurar, o que se demonstrou relevante e apropriado para se manter. A primeira questão que eu vou tratar aqui, Carol, separando o ensino superior, né, o ensino de adultos do ensino de crianças e adolescentes, é a lei. No ensino superior, eu acredito que nós teremos mais avanço do engajamento digital de instituições e de estudantes. Então, isso eu tenho evidências aqui dentro da Pearson, por exemplo, o aumento na biblioteca virtual, que é o nosso produto de livros digitais,
assaltou 1 milhão de estudantes, assaltou 25% na pandemia. Nós fizemos uma campanha no passado e concedemos, né, o acesso à BV para universidades públicas do Brasil inteiro durante 3 meses. Foram quase 10 mil títulos de ensino superior disponibilizados durante 3 meses de marketing, administração, direito, psicologia, todas as áreas de conhecimento que você imaginar tem na biblioteca virtual, e isso gerou um resultado espetacular. Espetacular, tanto de crescimento do entendimento de que o livro digital é uma realidade e para o uso esporádico, não a formação de uma biblioteca pessoal, né? Que isso aí é uma característica muito própria do sujeito, como vocês podem ver, assim, não dá para ver, mas eu tenho aqui em cima vários livros guardados. Mas o digital permite os acessos, você captura esse pedaço desse livro, como é muito comum no ensino superior, captura esse pedaço desse livro, captura esse capítulo que foi indicado pelo professor, e isso ajudou demais a popularização do e-test, do formato digital. Então, isso para mim fica completamente. Na educação básica, a gente precisa esperar que a lei mude. Então, a primeira movimentação, ainda não tivemos sinais de que isso vai ocorrer, apesar do CNE recomendar que isso aconteça, mas isso é um fenômeno que os legisladores precisam atuar, né? Precisa ser o conselho precisa, por exemplo, teremos o ensino híbrido de formato permanente a partir do ensino fundamental, porque na educação infantil a gente viu que não é possível, mas a partir do ensino fundamental, nós teremos a educação mediada por tecnologia como parte curricular efetiva, que disciplinas podem ser, que conteúdos, que atividades podem ser terceirizadas para a educação digital. Nós, quando os pais voltarem ao trabalho 100% presencial, em várias instâncias da indústria brasileira e do comércio, a educação digital poderá ser executada? Como é que vai ser com a criança sem os pais em casa? São dimensões bem complexas que a gente precisa levar em consideração antes de entender como é que isso pode ser colocado em termos de escala. Mas eu diria que o que está em pauta, que pode vir a ser tomada decisão é uma educação híbrida, em formato remoto, mediado por tecnologia, em caráter permanente e institucional, numa dimensão que eu ainda não sei mensurar se é 20%, 10% do currículo, enfim, eu ainda não sei, mas eu acredito que isso está em pauta, né? Eu acho muito pouco provável retornar para o modelo 100% presencial com proibição de atividade assíncrona ou síncrona à distância. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto é a incorporação da tecnologia como ferramenta permanente e efetiva da aprendizagem, mesmo que seja dentro da escola. Então, mesmo que eu esteja dentro da escola, nada impede que eu diga aos alunos, olha, agora vocês vão pegar os seus dispositivos e vocês vão ter 50 minutos de aula individual, de forma autônoma, fazendo o trabalho onde vocês quiserem na escola. Eu digo isso porque o meu filho de 10 anos, ele entra na aula às 8 da manhã e sai às 1 da tarde e não reaciona ninguém dentro de casa. Se no começo da pandemia eu passei 3 meses ajudando com a plataforma, ajudando com a tecnologia, ajudando a tirar dúvida, eu diria que o meu filho pré-pandemia era um sujeito com 10% de autonomia e pós-pandemia é um sujeito com 100% de autonomia. Ele desce aqui para me dar um beijo, beber água e subir, porque o processo funcionou cognitivamente, Carol, para o aprendizado das ciências, da história, da matemática. Socialização, não. Socioemocional, não, os prejuízos são muito claros e o digital não substitui essa aprendizagem que é garantida pela sociabilidade ofertada pelo espaço escolar. Né? Então, eu diria que esse é o segundo ponto, a tecnologia incorporada de forma permanente. E o terceiro, novas habilidades que não podem ser negligenciadas, que são as habilidades focadas em letramento digital. A capacidade de encontrar e selecionar informações relevantes na web, a crítica à informação falsa, a capacidade de julgar uma informação falsa, a segurança digital. Então, meu filho, ele está usando o YouTube? Tá, mas ele tem que entender quando é que o YouTube impõe informação falsa, quando é que a mensageria desconfia o tipo de mensagem, quando o conteúdo é inapropriado. Tudo aquilo que estava no campo da discussão teórica ou acadêmica sobre letramento digital em escola, agora voltou com força e com certeza será incorporada ao currículo de forma muito rápida e efetiva. E a Legal. Terceira pergunta? A terceira era qual das experiências que você visualizou, qual foi o modelo mais bem sucedido, você acha? Qual foi o que mais se destacou para você como, olha, isso foi bem inteligente, a maneira como eles conduziram, a maneira como foi feita a formatação dela.
Mas aí pode ser em qualquer país ou no Brasil? Não, idealmente no Brasil. Depois a gente fala de outros países, se você puder. A gente tá... na educação pública, eu teria que dizer definitivamente que o que nós... Eu vou citar o menos prejudicial, porque bom, assim, não tivemos. Uma experiência boa, eu vou dizer, mas temos que entender, Carol, que o que nós passamos no ano passado e entramos esse ano é um cenário de guerra sem bomba. Esse é um ponto, assim, não dá para relevar, porque as pessoas estão indo para a aglomeração, o shopping está aberto. Em educação, a situação é dramática, dramática. Nós temos 48 milhões de crianças aprendendo dentro de casa, com pai, com avó, sem avó, com equipamento, sem equipamento, com tecnologia, sem tecnologia. Assim, é uma situação dramática. A escola privada, mesmo a privada, e eu posso falar aqui como pai, eu estudo na escola privada, que eu diria que é no mínimo classe B. Pago um valor alto pela escola e mesmo a experiência lá foi ok. Ok, sobrevivi a 2020 e acredito que o mínimo cognitivo foi entregue. Mas eu posso dizer que foi uma boa experiência? Não foi. Assim, para o meu filho, que está no espectro do autismo, foi um ano de sofrimento, de março a dezembro. Ele conseguiu concluir, conseguiu. Minha esposa se estressou, eu me estressei. Qualquer queda de conexão, eu tinha que correr no meio de uma reunião minha aqui para resolver. Então, se a educação privada, uma escola bem remunerada, planejada e que colocou de pé uma infraestrutura de execução, foi assim, eu diria que a experiência menos prejudicial foi a de São Paulo, que colocou aulas à distância, ao vivo, por uma equipe de professores transmitindo todos os dias, ali a partir de abril, criou um aplicativo para as famílias poderem enviar para as escolas as atividades, assim, e no começo tivemos um problema que todos nós enfrentamos de volume, conexão, queda do aplicativo, mas isso no segundo semestre estabilizou de forma minimamente razoável operacional, né? Tanto é que até o ano letivo acabou, e eu gosto de dizer isso, o ano letivo não acabou como uma farsa, não foi, os professores não passaram os alunos sem aula, o ano letivo acabou com evidências pedagógicas, porque as secretarias de educação exigiram isso, documentação pedagógica, registro digital, planejamento, atividade das crianças. Então, eu diria que usar a TV aberta como canal de transmissão de aula, naqueles canais associados à TV Cultura ou canais que estavam com pouca utilização, criar um aplicativo para poder as escolas se comunicarem com a sua gente foi definitivamente a melhor, ainda que tenha tido muita crítica, ainda que tenha tido muita reclamação sobre o modelo. Outros estados tentaram mandar aulas gravadas pelos próprios professores, outros usaram rádio para transmitir as aulas, mas imagine como é que você transmite uma aula de matemática, né? De logaritmo, assim. Então, eu diria que todo mundo tentou um modo, até como eu disse, um modo radical de levar uma pastinha com atividade, entregar para a criança na segunda e ela passar a semana respondendo com pai e mãe e você receber. Todo mundo conseguiu. E teve países que se saíram muito pior do que a gente e ainda estão imersos no problema, enquanto que outros se saíram muito melhor. Mas eu diria que isso foi... São Paulo foi o melhor exemplo, até porque o secretário da Educação, ele tinha uma experiência no Ministério da Educação, é um muito conceituado. Eu diria que o Paraná também fez um bom trabalho com isso, que o secretário, que foi cogitado, inclusive, para ser ministro da Educação antes do ministro atual, o Renato, mas temos alguns exemplos bem, bem pontuais que foram bons, sim. Legal. Isso é super animador saber e que isso talvez se expanda, né, para os outros estados, né, que a gente consiga... usufruir dessa experiência para crescer como país, né? E até, enfim, dentro do conceito de que, ou da perspectiva de que a educação é um dos principais alicerces para a sociedade brasileira e para todas as sociedades, né? A gente ter essa reviravolta e ter que crescer e se reinventar é uma coisa... Que realmente faz a gente pensar, né, quanto disso, até a gente estava conversando isso ontem, quanto que a gente deve investir para que isso seja recuperado quanto antes, né? E dentro desse aspecto, eu acho que uma dos pontos que você mencionou até é a questão dos aspectos socioemocionais, né? O que está sendo relevante,
o que, que o mercado de trabalho vai receber em função desse break aí de estabilidade emocional, de crescimento, de maturidade. Se você pudesse comentar aí 5 minutinhos sobre isso, porque eu queria depois avançar para você com outras coisas. Eu diria, Carol, que já havia uma discussão muito forte sobre outros tipos de competências não cognitivas antes da pandemia. Isso era pauta. Eu participava junto dos institutos de ensino superior, das associações de ensino superior e das associações de educação básica, de consultorias, em discussões sobre a importância das competências socioemocionais, das competências de empreendedorismo, das competências de letramento digital no currículo brasileiro. Mas a pandemia trouxe isso como uma urgência. Por quê? Porque uma vez que você está, e não estou falando você, eu falo todos nós, né, agora a nossa saúde mental está fragilizada. Né? Não adianta, nós podemos estar aqui arrumados no escritório, trabalhando, participando do webinar, mas não é assim. Eu passei meu fim de ano inteiro dentro de casa. Não fui, as minhas festas foram jantar e 9 da noite eu estava dormindo no ano novo. Então, óbvio, tem milhares de pessoas que não seguiram isso e foram. Mas não foi o caso de quem está preocupado definitivamente com esse cenário que se põe à nossa frente. Então, nesse ponto, eu acredito que nós vamos sair dessa pandemia com duas necessidades de recuperação. Uma, que é o cognitivo que ficou para trás, o aprendizado propriamente dito, e outra, a urgência que temos de mudar o foco da educação brasileira para um perfil 50-50, 50% cognitivo, vamos aprender matemática, história e geografia, e 50% competência do século XXI. Hoje, nossa, ela está 90-10. Hoje ela está 90-10. Hoje é 90% cognitivo e 10% competência do século XXI. Nós temos discutido isso com muita força e na pandemia isso explodiu, porque não explodiu apenas em quem usufrui da educação. Explodiu em quem oferta a educação. Né? Nós tivemos cerca de 12% de professores do Estado de São Paulo durante a pandemia a mais pedindo afastamento do trabalho. Então, por causa de burnout, por causa de depressão, síndrome do pânico. Então, são questões que nós temos. Educação no Brasil, Carol, deveria ser tratada como saúde pública. Deveria ser tratada. Então, por exemplo, nós estamos agora discutindo a vacinação no país inteiro e quase ninguém tem falado sobre o retorno das escolas. E isso tem um preço que, se a saúde e a pessoa morre amanhã, na educação a pessoa morre daqui a 4 anos. E os impactos são globais, eles são inteiros. Então, educação e saúde teriam que estar no mesmo patamar de discussão, no mesmo espaço na mídia, no mesmo espaço como política pública. Nessa sua fala, acho que é importante mencionar, Juliana, até mudando um pouco a sequência do que eu tinha previsto, mas eu queria que você falasse um pouco sobre o que a gente visualiza como uma valorização da profissão de toda a massa pedagógica, né? Não só os professores, como todos que estão envolvidos nesse esforço, que é hercúleo e que sempre foi muito subvalorizado aqui no Brasil. A gente realmente, assim, é uma profissão que é uma das mais importantes e mais essenciais e que ela é vista, assim, como realmente a gente estava conversando ontem, né? Como, eu não tenho onde deixar meu filho, eu vou deixar na escola. Não é essa a questão, não é isso. Não deveria ser essa a abordagem. Então, eu queria que você falasse um pouquinho sobre isso. E nos minutos finais, eu queria que, se você puder mencionar a experiência de outros países, porque eu acho que isso é muito importante para o nosso público. A gente, enfim, se a gente deixar uns 2 minutinhos para as perguntas finais, eu acho que já dá, porque a gente abordou bastante coisa do que recebemos de questionamento, mas acho que esses 2 pontos não estão sendo abordados nas perguntas e acho que são bem importantes. Vamos lá. Definitivamente nós vamos sair dessa pandemia entendendo que educação e a escola como instituição, como prédio, como espaço físico, tem uma importância inquestionável na sociedade. Então, esse é o primeiro ponto, inquestionável. Ninguém vai dizer assim, não, eu acho que podemos prescindir da escola. O que nós vamos julgar aqui, Carol, é a razão do porquê você coloca a escola como imprescindível nesse momento pandêmico. A grande maioria das pessoas afetadas pela pandemia nas camadas menos favorecidas da sociedade, as camadas D e E, foram afetadas justamente pela dificuldade em ter seu filho num lugar seguro ao longo do dia. Não seguro apenas do ponto de vista de segurança pública, mas do ponto de vista alimentar, né, que a merenda escolar é uma fonte de alimentação para uma boa parte da sociedade brasileira na classe D e E,
E tanto que a merenda escolar foi distribuída para as famílias em alguns municípios, alguns estados, ao longo do ano letivo, porque senão as crianças não tinham refeições em espaços de extrema pobreza. Então, essa segurança pública, segurança predial, segurança de má influência, segurança do tráfico de drogas. O segundo ponto é a segurança alimentar. O terceiro ponto é a segurança socioemocional, porque você tem alguns casos de professores que têm uma relação opressora com o aluno, tem, mas isso é 0,01%. Na grande maioria dos 3 milhões e 600 mil professores que o Brasil tem, são pessoas acolhedoras, pessoas que são companheiras das crianças, dos adolescentes, que fazem parte da composição moral daquele sujeito. E isso foi evidenciado. Quantos pais eu não ouvi dizendo assim: eu não sei como é que a professora dá aula para esse monte de menino, eu não consigo dar aula para o meu filho em casa sozinho. Então, os elementos gerais da importância da escola como instituição social e como prédio, como organismo físico vivo dentro da comunidade, são inegáveis, inegáveis. Agora, existem atribuições que são criticáveis, como essa de escola como creche, como depósito de criança, né, que tem um grupo social que coloca isso, e isso realmente é uma abordagem muito pobre da escola, mas, ao mesmo tempo, tem um outro grupo social de pessoas esclarecidas que disseram assim: nós precisamos definitivamente transformar a escola numa prioridade nacional. E os grupos, Carol, o Conselho Nacional de Educação, as secretarias estaduais, os intelectuais da área pública e da área privada em educação estão afirmando isso o tempo inteiro. Porém, quando nós imaginamos que 40 milhões de alunos estão na área pública, isso precisa ser convertido numa política nacional de valorização do professor, num piso mínimo nacional que reconheça isso, o que obviamente é muito difícil de você fazer se você tem uma crise econômica instalada como a que nós temos no Brasil. Então, se por um lado nós vamos sair da pandemia entendendo que precisamos criar planos de valorização da escola pública ou privada, do profissional de educação, seja ele de serviços gerais, seja ele a merendeira, seja ele o professor, por outro lado, a crise econômica na qual nós estamos em espiral, que não parece ter saída, porque não há nenhum plano econômico mais robusto, gera um argumento para não fazer isso aqui. Então, nós precisamos convocar a iniciativa privada, né, o terceiro setor, para fazer pressão sobre isso. Precisamos fazer pressão para dizer: governos municipais, estaduais e federais, vocês precisam construir políticas públicas de valorização do espaço escolar. Nós temos heranças muito boas, né? O Fundo Nacional da Educação, o PNLD, são heranças muito boas, mas nós precisamos avançar nisso. Agora nós conseguimos aprovar um Fundeb que crescerá nos próximos anos, um mérito da Câmara e do Senado, mas nós precisamos realmente trabalhar nisso. E aí, quando eu pego a sua segunda pergunta sobre outros países, correto? Como é que foi em outros países? O que é que eu diria? Ninguém fez um bom trabalho, tá? Muitos poucos países. O Uruguai fez um excelente trabalho. A China fez um trabalho, mas isso tem muito a ver com um Estado que controla, né? Fazer a comunidade escolar fazer testes todo mês para ver se tem algum caso. Fechar o controle minucioso, milimétrico do educador, da escola, do aluno, fez com que a China pudesse voltar suas aulas em abril do ano passado e simplesmente continuou. A lockdown era sempre na escola do bairro tal, né? Nunca na cidade inteira. Ainda que ele fechasse a cidade, a escola estava ali, completamente controlada, regulada. E isso é um nível de controle social altíssimo que a gente não tem nem em nível municipal no Brasil. Um segundo ponto é: o Uruguai fez muito teste, muita conscientização, a população abraçou e ele conseguiu ter um retorno e uma manutenção da escola de forma muito satisfatória. Mas em outros países, como a Índia, por exemplo, a educação simplesmente paralisou. Ficou na televisão, porque ainda tem 14 canais de educação 24 horas por dia rodando, né? Eu estive na Índia para ver o sistema educacional e vi isso, mas as escolas mesmo ficaram, os países desenvolvidos. A Itália passou meses fechado, sem aula, né? A Inglaterra fechou e colocou só ensino remoto assíncrono, não colocou ensino síncrono, só assíncrono, veio o pacote, as famílias fazem e volta para a escola avaliar. Então, definitivamente, eu diria que a nossa resposta foi uma boa resposta.
por mérito dos estados, municípios e das escolas privadas. Poderia ter sido melhor? Poderia, mas comparando o Brasil com o México, comparando o Brasil com a Índia, talvez a gente, para os países em desenvolvimento no qual nós estamos comparáveis, nós talvez só tenhamos ficado atrás da, em escala local, não em escala federal, nacional, do Uruguai e da China. Tá? Eu diria que seria só essa comparação. É, do Uruguai, e bom, enfim, me surpreende que a gente não consiga replicar alguns dos exemplos do Uruguai, né? A Índia é chocante, porque eles sempre valorizaram muito a educação, né? Lá é assumidamente um dos países... Mas é 1,3 bilhão de habitantes. Exato. Né? Você tem uma educação... Complicado. Você tem quase 40 milhões de pessoas ainda analfabetas, então tem uma... A situação é muito complexa. Veja, é a mesma população da China, em tese, muito parecida, mas a forma de organização social, a forma de governo... Ou desorganização, né? E é o que a gente... É triste Uruguai, porque... Carol, no Uruguai, eu acho que o ponto do Uruguai é, primeiro, 6 milhões de habitantes, então você tem uma população muito pequena. E o segundo ponto é que você tem um ensino superior muito forte, um ensino superior público muito, muito forte, de alta qualidade. Então, no Uruguai, mestrado, doutorado é algo muito comum, inclusive no meio educacional. Então, você tem uma camada de inteligentícia de pessoas com a capacidade técnica de construir soluções que nós também temos, mas está dispersa em instâncias separadas que precisa de uma articulação nacional, né? Sim. Não, o que eu fico assim, como o meu papel na minha empresa é pensar em estratégias que sejam possíveis de replicar e criar círculos virtuosos, né? E aí a gente fica pensando se a oportunidade da pandemia não foi aproveitada como poderia ter sido e talvez pudesse ser ainda esse ano, para a gente massificar o bem, né? Massificar e criar, como você mesmo mencionou, políticas harmônicas de difusão de informação, acesso à informação que seja criado e não recriado a cada instância, que você aumente o acesso a todos os materiais que estão sendo criados, essa inteligência que está sendo criada, e colocar realmente à disposição dessa população, ainda que seja voluntariamente, ainda que você não exija uma obrigatoriedade, né? Mas eu acho que essa experiência que a gente está tendo está sendo muito válida no sentido do que a gente precisa realmente repensar tudo que você estava mencionando, né? O que a gente pode melhorar, não só em função da pandemia, mas em relação à educação como um todo, e o fato de que a gente realmente verificou, assim, na pele, na carne, o quanto a educação para o Brasil é uma prioridade, deve ser uma prioridade, ainda que seja por um estímulo do setor privado. Isso realmente muito, eu acho que é um ganho muito importante que a gente teve com todos esses desafios que a gente enfrentou. A gente tem 2 minutos. Eu só queria te ler uma questão que chegou para nós aqui, que não foi coberta por nós, que é: bom dia, sou coordenadora acadêmica do IBMEC Business School e viramos a chave para o online no pós-in-company em 16 de março. Confesso que foi um aprendizado a toque de caixa, já tínhamos plataforma em algumas disciplinas online, dentro do limite do que era previsto pelo MEC, mas mudar tudo isso ao mesmo tempo foi um grande exercício de mudança de mindset, tanto para os alunos, professores, como também para os clientes corporativos. Eu diria que após os 6 primeiros meses, a curva de aprendizado nos trouxe vários insights e pudemos colocar no ar programas até bem complexos. Usamos a plataforma de Blackboard, que tem funcionalidades muito boas para interação com os alunos, desde grupos, quadro branco, espaço para disponibilizar material, etc, etc. Que é um pouco do que a gente está falando, né? Quer dizer, houve um período de aprendizado, mas eu acho que as empresas e escolas e eu acho que, de uma maneira geral, a sociedade vai conseguir sair desse momento de desafio com um aprendizado e um crescimento que vai perdurar. Isso é a boa notícia, né? Acho que a herança que a gente recebeu no final pode não ser tão negativa quanto a gente visualizava no início, né, Juliana? Eu só quero colocar um ponto, Carol, aqui, que é o seguinte: quando a gente constrói a experiência online, nós construímos ela do modelo inverso que a educação costuma seguir. A educação costuma teorizar para depois colocar em prática, porque os impactos são sempre muito relevantes. A pandemia nos colocou na prática, mas a gente ainda não teve tempo de construir a teoria. Eu diria que o que a gente está montando hoje de educação é jornalismo educativo. A gente captura a notícia
de alguém estar fazendo alguma coisa bem feita e a gente tenta colocar aqui. Mas, por exemplo, toda a parte de metodologia de engajamento, letramento digital, teorização sobre aprendizagem de sociabilidade socioemocional, volume cognitivo, a gente não mensurou. Nós não temos ainda evidências científicas providas dos pesquisadores educacionais sobre os impactos dessa digitalização 100% do ensino remoto emergencial. Com certeza, após nós tivermos um banco de literatura, que eu imagino que deva sair para o segundo semestre desse ano e para o ano que vem, a gente vai conseguir, sim, criar modalidades de ensino online que serão muito, muito mais eficazes do que os que estão sendo executados agora. Sem dúvida, sem dúvida. Isso é uma boa notícia, né? Um alento dentro de todas as más notícias. Juliano, não sei se você quiser fazer a finalização, eu acho que a gente já chegou no nosso horário. Não, eu só queria deixar aqui disponível o meu contato, né? Quem quiser, quem precisar, tiver interesse em contatar a mim ou a Pearson, o meu e-mail é juliano.costa@pearson.com, então sintam-se à vontade. É, e também no LinkedIn, eu sou muito adepto de redes sociais, porque, obviamente, não dá para não ser, por uma questão de trabalho, é uma questão pessoal hoje, em século XXI. Então, e também colocar, Carol, que essas discussões sobre educação, elas precisam ser trazidas à ordem do mesmo nível da saúde e da economia. Tá? Enquanto o Brasil entender que a educação é uma discussão que é importante, mas em segundo plano para qualquer outra dimensão, que de curto, médio ou longo prazo, nós vamos continuar com esses debatendo muito e executando pouco. Debatendo o que eu acho que o brasileiro, em tese, ele discute demais educação, ele cria políticas demais e ele toma poucas decisões concretas que afetem o dia a dia escolar. A gente leva 30 anos para discutir uma mudança curricular e mais 20 para implantar essa mudança curricular. E nós não podemos mais, nós precisamos adotar aquela lógica do falhar rápido, a lógica da startup. Vamos tentar, vamos colocar isso aqui, vamos ver. E aí a sociedade precisa ter essa tolerância em relação ao novo na educação e a abertura, né? Porque definitivamente o brasileiro também é muito resistente com inovação em educação. Isso tem um porquê de ser. Eu quero agradecer a oportunidade e colocar a Pearson à disposição sempre que vocês precisarem desse tipo de diálogo. Muito obrigada. Muito obrigada, Juliano. Foi demais. Além da sua eloquência, sua experiência e seu conhecimento são notáveis. Eu queria te agradecer muito. Tem muito tema que eu queria abordar ainda, potenciais parcerias com outros países, o que a gente poderia fazer em termos globais que pudessem estimular esse segmento. Mas eu acho que é uma demanda a gente fazer, já planejar o segundo webinar com você e com a sua equipe, para a gente pensar como a gente aprofunda essa discussão tão interessante que a gente iniciou hoje. Queria lembrar a todos que a gente tem esse vídeo gravado no nosso canal do YouTube, ele vai estar disponibilizado sempre e, enfim, a gente agradece as perguntas, o e-mail do Juliano está aí, os nossos e-mails institucionais estão todos no site da Câmara. E agradecer demais e desejar a todos um excelente dia. Muito obrigado, pessoal. Muito obrigada. Tchau, tchau.